Houve coisas que eu pedi e Deus não me deu. Houve portas que eu bati e nunca se abriram. Na época eu chamei isso de perda, hoje eu chamo de cuidado. Eu caminhei por dias em que a fé era um sussurro e a esperança parecia cansada. Os olhos viam limites por todos os lados e o coração tentava não desistir da estrada. O tempo passava sem dar respostas e o céu parecia em silêncio profundo. Mas mesmo sem ouvir tua voz, eu sabia que não estava sozinho no mundo. Houve noites longas demais para explicar. Houve orações que terminaram em lágrimas e perguntas que nunca tiveram resposta. Mas ainda assim eu permaneci na caminhada, porque algo dentro de mim insistia que o Senhor não havia se esquecido, que o silêncio não era abandono e que o processo estava sendo protegido. Tudo que Deus constrói pode ser visto enquanto nasce. Há promessas que crescem no oculto para não serem feridas antes da hora exata. Enquanto eu pensava que tudo estava parado, o Senhor já tinha preparado o amanhã, trabalhando em lugares invisíveis, onde a dúvida não consegue entrar. O que Deus preparou pra mim não pode ser impedido. Não depende da pressa do homem, nem do barulho do inimigo. O que Deus preparou pra mim nasceu na vontade do céu. Pode até passar pelo tempo, mas não sai do controle de Deus. Portas se fecharem sem explicação, vi caminhos sumirem de repente. Mas hoje eu entendo com clareza que Deus também diz não quando ama a gente. O Senhor me livrou do que parecia certo, me guardou do que eu ainda não sabia suportar. Porque promessa sem preparo pode ferir em vez de abençoar. Há promessas que só sobrevivem quando ninguém mais consegue tocar. Há caminhos que Deus esconde pra inveja não conseguir entrar. Nem tudo que atrasa é perda, nem todo silêncio é negação. Às vezes é Deus protegendo o que ainda está em formação. Pode tentar impedir, pode tentar tocar, mas promessa não se cancela. Pode se levantar, pode conspirar, mas o céu não muda de ideia. O que Deus escreveu em segredo, o homem não consegue apagar. O que nasceu no coração dele, nenhuma força vai arrancar. O que Deus preparou pra mim vai se cumprir, ainda que os olhos não vejam. Eu escolho crer. O que Deus preparou pra mim já está em movimento. Não depende do homem nem do tempo. Eu descanso prolongado, eu descanso na tua palavra, eu descanso no teu cuidado, porque o que vem de Deus nunca será tocado, nunca será impedido.
Houve coisas que eu pedi e Deus não me deu. Houve portas que eu bati e nunca se abriram. Na época eu chamei isso de perda, hoje eu chamo de cuidado. Eu caminhei por dias em que a fé era um sussurro e a esperança parecia cansada. Os olhos viam limites por todos os lados e o coração tentava não desistir da estrada. O tempo passava sem dar respostas e o céu parecia em silêncio profundo. Mas mesmo sem ouvir tua voz, eu sabia que não estava sozinho no mundo. Houve noites longas demais para explicar. Houve orações que terminaram em lágrimas e perguntas que nunca tiveram resposta. Mas ainda assim eu permaneci na caminhada, porque algo dentro de mim insistia que o Senhor não havia se esquecido, que o silêncio não era abandono e que o processo estava sendo protegido. Que Deus constrói pode ser visto enquanto nasce. Há promessas que crescem no oculto para não serem feridas antes da hora exata. Enquanto eu pensava que tudo estava parado, o Senhor já tinha preparado o amanhã, trabalhando em lugares invisíveis, onde a dúvida não consegue entrar. O que Deus preparou pra mim não pode ser impedido. Não depende da pressa do homem, nem do barulho do inimigo. O que Deus preparou pra mim nasceu na vontade do céu. Pode até passar pelo tempo, mas não sai do controle de Deus. Portas se fecharem sem explicação e caminhos sumirem de repente. Mas hoje eu entendo com clareza que Deus também diz não quando ama a gente. O Senhor me livrou do que parecia certo, me guardou do que eu ainda não sabia suportar. Porque promessa sem preparo pode ferir em vez de abençoar. Há promessas que só sobrevivem quando ninguém mais consegue tocar. Há caminhos que Deus esconde pra inveja não conseguir entrar. Nem tudo que atrasa é perda, nem todo silêncio é negação. Às vezes é Deus protegendo o que ainda está em formação. Pode tentar impedir, pode tentar tocar, mas promessa não se cancela. Pode se levantar, pode conspirar, mas o céu não muda de ideia. O que Deus escreveu em segredo, o homem não consegue apagar. O que nasceu no coração dele, nenhuma força vai arrancar. O que Deus preparou pra mim vai se cumprir, ainda que os olhos não vejam. Eu escolho crer. O que Deus preparou pra mim já está em movimento. Não depende do homem nem do tempo. Eu descanso prolongado, eu descanso na tua palavra, eu descanso no teu cuidado, porque o que vem de Deus nunca será tocado, nunca será impedido.
Antes que alguém dissesse não, Deus já tinha dito vai acontecer. Existem decisões que não nascem na terra. Existem caminhos que vêm do céu. Quando Deus determina algo, não existe plano maior do que o seu. O homem tenta medir o futuro com a régua das próprias limitações, mas Deus escreve histórias completas antes mesmo das nossas tentativas e erros. Enquanto muitos falam e discutem, o Senhor trabalha em silêncio. Ele não precisa anunciar processos, Ele apenas cumpre o que foi determinado. O céu não consulta a oposição, não pede permissão ao medo. Quando Deus decide um caminho, Ele já decidiu o fim e o começo. Construção. Há palavras que carregam poder eterno e não se quebram com o tempo. Há promessas que atravessam gerações sem perder força no vento. Se Deus falou, permanece. Se Deus prometeu, sustenta. O que nasce na boca do Senhor não morre na boca de quem tenta. Ninguém vai impedir o que Deus determinou. O que nasceu na vontade dEle não se perde na oposição. Ninguém vai impedir o agir do Senhor. O que Ele começou em silêncio vai terminar em louvor. Tentaram me convencer a parar, tentaram me fazer desacreditar, mas quem anda debaixo de promessa aprende a não viver do olhar. O Senhor me sustentou no processo quando tudo parecia desabar, porque Deus não abandona seus filhos, nem solta a mão no meio do caminhar. Construção. Há momentos em que Deus silencia, não por ausência, mas por direção. Ele cala o barulho ao redor pra fortalecer o coração. Nem toda luta é castigo, nem todo atraso é perda. Às vezes é Deus confirmando que a promessa ainda está de pé. Pode vir oposição, pode vir confusão, mas o céu não muda de ideia. Pode o mundo se levantar, pode tentar atrasar, mas Deus não volta atrás na promessa. Se Ele falou, permanece. Se Ele decidiu, cumprirá. O que foi escrito no céu, na terra se manifestará. Ninguém vai impedir o que Deus determinou. Minha história está segura na palavra do Senhor. Ninguém vai impedir o agir do meu Deus. O que começou na vontade dEle termina nos planos seus. Eu contemplo
Eu achei que tinha passado da hora, achei que perdi o tempo certo, mas Deus nunca se atrasa. Ele prepara. O tempo passou sem pedir permissão, e eu continuei esperando. Os dias seguiam iguais, e o coração foi se cansando. Eu orava com palavras curtas, porque o fôlego parecia faltar. Mas mesmo quando minha fé diminuía, o Senhor nunca deixou de trabalhar. Houve comparações que me feriram, houve histórias que avançaram sem mim. Enquanto outros celebravam promessas, eu ainda aprendi a persistir. Mas Deus não escreve histórias rasas, nem constrói destinos apressados. O que Ele prepara com profundidade não nasce em terrenos rasos. Construção, nem tudo que demora é atraso, nem todo silêncio é negação. Às vezes é Deus ampliando a estrutura para sustentar o peso da promessa na mão. O Senhor trabalha onde eu não vejo, fora do alcance da ansiedade. Enquanto eu conto os dias na terra, Deus constrói eternidade. Deus não se atrasou, Ele estava preparando. O que parecia demora era cuidado acontecendo. Deus não se atrasou, nada saiu do lugar. O que Ele prepara com tempo, ninguém consegue arrancar. Se tivesse vindo antes, eu não teria suportado. Se tivesse chegado rápido, eu teria desperdiçado. Hoje eu entendo com clareza que o Senhor conhece meus limites. Deus não entrega promessas sem antes tratar raízes. Há promessas que exigem maturidade, há portas que pedem estrutura. Deus não constrói sobre pressa, Ele constrói sobre profundidade pura. O que vem de Deus permanece, o que nasce do céu não cai. Mesmo que demore aos meus olhos, a promessa nunca sai. Pode parecer que ficou pra depois, pode parecer que não vai acontecer, mas Deus não perdeu o controle, nem esqueceu de você. O céu não trabalha sob pressão, o tempo não governa Deus. O que Ele prometeu no secreto permanece escrito nos planos seus. Deus não se atrasou, Ele estava preparando minha vida, meu coração, e o que eu ainda não estava enxergando, eu descanso, porque o tempo de Deus nunca falha. Nem tudo começa visível. Algumas coisas nascem no céu.
e só depois chegam até nós. Existem promessas que não nascem aqui. Existem caminhos que vêm do alto, antes de tocarem a terra, já foram selados no céu. O homem tenta medir limites, mas Deus não pensa pequeno. O que Ele inicia no invisível não termina no terreno. Enquanto muitos tentam entender, Deus simplesmente executa. O céu não discute possibilidades, Ele apenas cumpre sua rota. O que nasceu no coração de Deus não depende de cenário favorável. Promessa não precisa de aprovação, ela apenas se torna inevitável. Construção num homem que valida promessas. Não é a circunstância que decide. Quando Deus escreve um futuro, nada consegue impedir. O céu não pede permissão, não se curva ao medo humano. O que Deus estabelece segue firme até o último plano. O que nasceu no céu, ninguém pode parar. O que Deus decidiu vai se manifestar. O que nasceu no céu não morre na terra. A promessa atravessa o tempo sem sofrer guerra. Tentaram desacreditar minha espera, tentaram chamar a fé de ilusão. Mas quem anda debaixo de promessa aprende a viver além da visão. O Senhor me sustentou no oculto, quando ninguém mais acreditava. Porque Deus não abandona processos, nem solta o que Ele começou do nada. Histórias que só fazem sentido quando vistas pelo céu. Há capítulos que doem agora, mas revelam fidelidade depois. Nem tudo precisa ser entendido, nem tudo explicado será. Há coisas que só a eternidade um dia revelará. Oh, pode tentar impedir, pode tentar atrasar, mas promessa não se apaga.
Eu confio, porque o que nasce em Deus nunca para. Houve promessas que eu pensei ter perdido, mas hoje eu entendo. Deus não perde nada do que promete. Eu contei os anos como quem conta derrotas. Somei tentativas que não deram em nada, mas o céu nunca somou como eu somei. Enquanto eu desistia, Deus guardava. Houve sonhos que pareciam esquecidos. Houve orações sem resposta imediata, mas nenhuma palavra lançada por Deus cai no chão ou se perde na estrada. O homem esquece, o tempo apaga, mas Deus sustenta o que Ele diz. O que Ele fala não depende da memória, depende apenas de quem Ele é. Mesmo quando tudo parecia distante, mesmo quando a fé quase se apagou, o Senhor permaneceu fiel. Mesmo quando eu quase não fui construção, nem tudo se cumpre rápido, porque nem tudo suporta pressa. Deus não entrega promessas frágeis, Ele constrói estruturas espessas. Enquanto eu via apenas espera, o Senhor via preparação. Nem tudo que demora é atraso, às vezes é proteção. Nada que Deus prometeu ficou pelo caminho, nenhuma palavra dele se perdeu no tempo. Nada que Deus prometeu caiu no esquecimento. O céu não falha no cumprimento. Se hoje ainda não aconteceu, não é porque Deus esqueceu, é porque o tempo certo ainda não desceu. Deus não trabalha no meu relógio, nem responde à ansiedade. O que Ele promete nasce firme e atravessa a eternidade. Construção de exigem preparo, há destinos que pedem maturidade. Deus não acelera processos, Ele fortalece identidades. O que vem de Deus permanece, o que nasce dele não morre. Mesmo que pareça longe agora, a promessa ainda corre. Pode o tempo tentar apagar, pode a espera machucar, mas Deus não perde promessas. Pode o medo tentar confundir, pode a fé enfraquecer, mas o céu não muda sentenças. O que Deus prometeu, Ele sustenta. O que Ele falou permanece. Nada que Deus prometeu ficou para trás. Minha história está segura na fidelidade do Pai. Eu descanso porque Deus não perde nenhuma promessa. Nada que Deus prometeu ficou
descanso, porque Deus não perde nenhuma promessa. Antes de eu dar entender o caminho, o céu já conhecia o destino. Antes de eu dar o primeiro passo, Deus já conhecia o fim. Antes de eu chorar pela espera, o céu já tinha escrito sobre mim. Minha história não começou na dúvida, nem terminou no medo. Ela nasceu na vontade de Deus e caminha sob seu decreto. O homem tenta prever o futuro com base no que consegue ver, mas Deus escreve histórias inteiras antes mesmo de alguém nascer. O que hoje parece confuso já foi decidido no alto. O céu não improvisa destinos, ele trabalha com planos exatos. Construção, nada surpreende Deus, nada foge do seu olhar. O que parece desordem aqui no céu já tem lugar. Nem tudo precisa fazer sentido para estar sob controle. Às vezes Deus permite o processo para fortalecer quem Ele escolhe. O céu já decidiu antes de eu chegar aqui. O que Deus escreveu vai se cumprir. O céu já decidiu, nada ficou em aberto. Minha vida está segura no decreto eterno. Houve momentos em que eu temi errar, em que o medo quase me parou. Mas mesmo nos desvios da estrada, a mão de Deus me alcançou. Porque Deus não perde seus filhos, mesmo quando eles se perdem. Ele corrige e realinha caminhos, mas nunca abandona quem escolhe. Nem toda queda é o fim, nem todo erro encerra a promessa. Às vezes é Deus ensinando que dependência também fortalece. O que foi decidido no céu não se desfaz na terra. O plano de Deus atravessa falhas e vence qualquer guerra. Pode o mundo tentar confundir, pode a lógica dizer não, mas Deus não consulta circunstâncias para cumprir sua decisão. O que Ele escreveu sobre mim não depende do meu passado, depende da sua fidelidade e do que já foi determinado. já decidiu. Isso me basta, mesmo sem entender tudo, eu descanso na sua palavra. Outro contemplativo, eu confio
Porque antes de eu chegar aqui, Deus já sabia. O céu já decidiu. Isso me basta. Mesmo sem entender tudo, eu descanso na sua palavra. O céu já decidiu. Deus já sabia. Eu pedi respostas. Deus me deu silêncio. Eu pedi pressa. Deus me deu proteção. Houve caminhos que pareciam certos, mas Deus fechou sem explicar. Na época eu chamei de perda, hoje eu chamo de livramento no caminhar. Nem toda porta fechada é rejeição, às vezes é cuidado disfarçado. Deus vê perigos que eu não vejo e me guarda do que ainda não foi revelado. Eu queria entender o agora, mas Deus já via o depois. Enquanto eu insistia em seguir, o Senhor me ensinava a esperar. Há coisas que parecem atrasos, mas são livramentos silenciosos. Deus não me tirou por maldade, Ele me tirou por amor cuidadoso. Construção, nem tudo que brilha é promessa, nem todo sim vem do céu. Deus me livrou de muitos caminhos que eu teria chamado de meu. Enquanto eu via oportunidades, o Senhor via armadilhas escondidas. Enquanto eu chorava pela porta fechada, Deus preservava minha vida. Deus estava me guardando do que eu não via, me livrando de dores que eu ainda não conhecia. Deus estava me guardando, mesmo sem eu entender. Nem todo não de Deus é perda pra quem sabe crer. Hoje eu olho pra trás com gratidão por tudo que não aconteceu, porque nem tudo que eu pedi era o que Deus escreveu. O Senhor conhece o peso das promessas e o coração de quem vai receber. Ele não entrega destinos grandes sem antes proteger. Há livramentos que só fazem sentido depois que o tempo passa. Há histórias que Deus interrompe porque a promessa não cabe naquela casa. O que Deus prepara com amor, Ele protege com zelo. Nem tudo que parece atraso é ausência do céu. Pode doer agora, pode confundir, mas Deus não erra caminhos. O que Ele fecha hoje é pra te guardar do que te faria parar lá na frente. Deus não tira por tirar, Ele livra por amar e protege promessas invisíveis. Deus
estava me guardando, mesmo quando eu não vi o que Ele preparou pra minha vida. Não nasce pra ferir, eu confio, porque Deus me guardou do que eu nunca vi. Os anos passaram, mas a promessa não envelheceu. O tempo passou como vento forte e tentou apagar o que Deus falou. Mas palavra que nasce no céu não se perde no que passou. Os dias mudaram, as fases também, mas a promessa permaneceu. Porque o tempo não governa Deus e não apaga o que Ele escreveu. Houve momentos em que pensei que já não fazia mais sentido esperar, mas Deus não trabalha com pressa, nem se cansa de sustentar. O homem se cansa, a fé vacila, mas Deus não muda o que diz. O que Ele prometeu permanece, mesmo quando tudo diz fim. Construção. O tempo toca tudo, menos o que Deus guarda. O tempo muda histórias, mas não apaga palavras. Enquanto eu contava os anos, o céu sustentava a promessa. Porque Deus não depende do tempo, Ele governa cada peça. O tempo não tocou no que Deus prometeu. O que nasceu da boca dele permaneceu. O tempo não tocou no que Deus escreveu. Minha esperança não envelheceu, porque nasceu em Deus. Se ainda não aconteceu, não é porque se perdeu, é porque o tempo certo ainda não desceu. Deus não esquece promessas, nem se confunde com demora. O que parece distante hoje já está preparado agora. Há promessas que atravessam anos sem perder a força inicial, porque não dependem do tempo, dependem do sobrenatural. O céu não apressa processos, nem abandona promessas antigas. O que Deus escreveu no começo ainda governa a minha vida. Pode o tempo tentar apagar, pode a espera cansar, mas Deus não muda palavras. O que Ele falou permanece, o que Ele prometeu sustenta, e no tempo certo se manifesta.
que Deus escreveu. Quando eu achei que nada estava acontecendo, Deus já estava trabalhando longe do meu olhar. Houve dias em que tudo parecia igual, mesmas orações, mesmo lugar. Eu falava com Deus em silêncio, sem saber se Ele ainda iria falar. Mas o céu nunca ficou parado, mesmo quando eu não percebi. Enquanto eu contava derrotas, Deus já construía o que vinha depois de mim. O silêncio de Deus não é ausência, é trabalho que não faz barulho. Há promessas sendo moldadas no oculto, longe do olhar curioso. Enquanto eu pedia sinais visíveis, Deus me pedia confiança, porque fé que só vive de respostas não aprende a descansar na esperança. Nem tudo que Deus faz Ele anuncia, nem tudo que Ele constrói Ele mostra. Há processos que só sobrevivem quando ninguém tenta tocar. Enquanto eu via atraso, Deus via alinhamento. Nem todo silêncio é espera, às vezes é movimento. Deus trabalhou em silêncio enquanto eu esperava. O que parecia demora era cuidado que me guardava. Deus trabalhou em silêncio, longe do meu olhar. O que Ele preparou pra minha vida, ninguém vai tocar. Hoje eu entendo com mais clareza que Deus não age por pressão. Ele não responde à ansiedade, Ele responde à promessa e à missão. O Senhor constrói no tempo certo o que o homem destruiria na pressa. Porque promessa sem preparo vira peso, não benção expressa. Há coisas que Deus só faz no oculto, para não serem feridas. Há promessas que precisam de silêncio para nascerem vivas. O céu não se move pelo barulho, nem pela força da voz. Deus trabalha no invisível, mas sustenta tudo em nós. Pode parecer que nada muda, pode parecer que parou, mas enquanto você espera, Deus nunca deixou de agir. O silêncio não cancelou a promessa, o tempo não apagou a palavra. O que Deus começou em segredo vai se revelar na hora exata. Deus trabalhou em silêncio e isso me basta. Mesmo sem entender tudo, eu descanso na sua palavra. Eu espero porque Deus nunca parou.
Deus me entregou, Ele não entrega mais ninguém. Tentaram me convencer a desistir, tentaram me dizer que não era pra mim, mas promessa não se transfere quando nasce no coração de Deus. O que é decidido no céu não entra em disputa na terra. O que Deus escreveu com fidelidade não se perde em meio à guerra. O inimigo tenta confundir, o mundo tenta comparar, mas Deus não trabalha com cópias. O que Ele faz é singular. O que Ele separou pra minha vida não pode ser roubado, porque promessa não depende do aplauso ou do passado. Construção, nem tudo que se perde é perda, nem tudo que fica é vitória, mas o que Deus define como meu permanece na história. Enquanto muitos tentam competir, Deus apenas cumpre. O que Ele prometeu não entra em disputa, simplesmente acontece. O que é meu não será tomado. O que Deus separou está guardado. O que é meu não depende do homem, depende da fidelidade do nome do Senhor. Há coisas que Deus reserva e ninguém consegue tocar, não por mérito humano, mas por graça sobrenatural. O Senhor me ensinou a confiar, mesmo quando tudo parecia injusto, porque o que nasce da promessa não se perde no percurso. Deus não disputa territórios, Ele estabelece destinos. O que Ele entrega aos seus filhos vem com proteção no caminho. Nem todo ataque é derrota, nem toda luta é o fim. Às vezes é só a confirmação de que a promessa ainda vive em mim. Pode tentar roubar, pode tentar confundir, mas promessa não se transfere. O que Deus chamou de meu permanece em minhas mãos, porque veio selado do céu. O que é meu não será tomado. Minha herança está segura na palavra do Senhor. Oh, descanso, eu confio, porque Deus guarda o que Ele entrega. Será tomado. O que de herança cê tá segura na palavra do Senhor. O descanso eu confio, porque Deus
guarda o que Ele entrega. Se hoje parece distante, não significa esquecido. Deus não esquece promessas. Houve dias em que eu achei que o céu tinha seguido em frente, que minha oração tinha ficado perdida em algum lugar distante. Mas Deus não trabalha com esquecimento, nem perde o que um dia falou. O que Ele promete permanece, mesmo quando o coração cansou. O silêncio me fez pensar que talvez não fosse mais pra mim. Mas promessa não vence pelo barulho, ela vence porque nasce em Deus. O homem se esquece com o tempo, mas Deus sustenta o que diz. O que Ele escreve não se apaga, porque Ele é fiel ao que prometeu. Construção e cumpre rápido, porque nem tudo suporta pressa. Há promessas que atravessam anos, sem perder força nem essência. Enquanto eu pensava que tinha passado o tempo certo pra acontecer, Deus me ensinava em silêncio que Ele nunca deixou de ver. Deus não esqueceu do que me prometeu, o tempo não apagou o que Ele escreveu. Deus não esqueceu do que falou sobre mim. O que nasceu no céu não tem fim. Se ainda não aconteceu, não é ausência de Deus, é cuidado, é preparo, é fidelidade que cresceu. O Senhor não abandona promessas, nem deixa palavras caírem. O que Ele disse um dia continua vivo em mim. Construção dói, amadurecem, enquanto o coração aprende a esperar. Deus não apressa destinos, Ele ensina a confiar. O céu não se move por ansiedade, nem responde ao medo humano. O que Deus falou permanece, mesmo no tempo mais longo. Pode parecer esquecido, pode parecer distante, mas Deus não perde promessas, nem falha em nenhum instante. O que Ele falou permanece, o que Ele prometeu sustenta. Mesmo quando tudo silencia, a promessa ainda enfrenta. Deus não esqueceu do que me prometeu. Minha fé descansa no que o céu escreveu. Outro suave eu espero, porque Deus não esquece. Mesmo que eu não veja,
está vindo. Há coisas que não chegam fazendo barulho, elas vêm no tempo certo. Enquanto eu pensava que nada mudava, o céu já estava em movimento. O que Deus preparou não nasce tarde, nem chega fora do lugar. Ele vem no ponto exato, quando o coração aprende a descansar. Nem tudo precisa ser visto para já estar acontecendo. Há promessas em deslocamento, mesmo quando eu estou apenas crendo. O céu não corre, não atrasa, não perde prazos nem direção. O que Deus preparou pra minha vida já saiu do coração dele em minha direção. Construção eu aprendi a esperar, Deus alinhou cada detalhe. Nada veio fora do plano, nada escapou do seu cuidado. O Senhor não envia promessas vazias, nem caminhos sem sustento. O que Ele preparou chega completo, no tempo certo, no momento. O que Deus preparou já está a caminho, mesmo sem eu ver, já vem vindo. O que Deus preparou não pode ser impedido, já saiu do céu, já foi decidido. Hoje eu descanso mais do que peço, hoje eu confio mais do que falo, porque fé madura entende que Deus age mesmo quando eu calo. O que vem de Deus não falha, não se perde no meio do caminho. O que Ele decidiu sobre mim chega inteiro, chega vivo. Nem toda espera é vazia, às vezes é Deus fortalecendo o coração que vai receber o que já está descendo. O céu não erra endereços, nem entrega fora do tempo. O que Deus preparou pra mim já está em movimento. Pode não ter chegado ainda, mas já foi liberado. Pode não ter se manifestado, mas já foi determinado. O que Deus escreveu no céu já deixou o coração dele. Está vindo pra minha vida no tempo que Ele escolheu. O que Deus preparou já está a caminho. Minha esperança descansa no Deus que nunca falha. O encerramento da hora eu espero, eu confio, porque o que Deus preparou nunca será impedido. O que Deus preparou já está a caminho. Minha esperança descansa no Deus que nunca falha. Outro encerramento da hora eu espero, eu confio, porque o que Deus preparou nunca será impedido. Não importa onde eu esteja,
O que Deus determinou vai me encontrar. Eu não cheguei aqui por acaso, nem caminhei fora do plano, mesmo nos dias confusos. Deus ainda segurava minha mão. Há coisas que parecem desvios, mas são rotas corrigidas pelo céu. O que Deus determinou sobre mim nunca saiu do controle dele. O homem tenta correr da promessa ou se esconder do propósito, mas quando Deus decide um destino, Ele alcança em qualquer ponto. O céu não perde localização, nem se confunde no caminho. O que Deus escreveu pra minha vida vai me encontrar no tempo exato, no lugar certo. Nem tudo depende de entender, às vezes depende de confiar. Deus não erra endereços, nem entrega fora do lugar. O que Ele determina não falha, o que Ele decide não se perde. Mesmo que eu tente parar, a promessa segue e me persegue. O que Deus determinou vai me alcançar, não importa a distância, nem o lugar. O que Deus determinou não se perde no caminho. O que nasceu no céu vai chegar até mim. Se hoje eu ainda não vi, não significa que não vem. Há promessas em movimento, vindo na minha direção também. O Senhor governa encontros, momentos e estações. O que Ele determinou sobre mim não se perde entre gerações. Deus não chama sem sustentar, não promete sem cumprir. O que Ele determinou permanece até se manifestar aqui. O céu não muda decisões, nem apaga palavras antigas. O que Deus escreveu um dia ainda governa minha vida. Pode parecer distante, pode parecer demorado, mas o céu já liberou o que foi determinado. O que Deus decidiu no alto não se perde na terra. A promessa não foge, ela me encontra. O que Deus determinou vai me alcançar. Minha fé descansa
vai chegar até mim. Mesmo que hoje pareça parado, meu amanhã já está sendo tocado por Deus. Há dias em que o presente pesa e o futuro parece distante, mas Deus não vive preso ao agora, Ele já está adiante. Enquanto eu luto com hoje, o Senhor constrói o depois. Ele não espera o tempo passar, Ele governa o tempo em nós. Eu olho ao redor e vejo limites, mas Deus enxerga possibilidades. O que pra mim é incerteza, pra Ele já é realidade. O céu não reage às circunstâncias, Ele cria caminhos novos. O que Deus prepara no futuro não depende do cenário de hoje. Construção, nem tudo que Deus faz é imediato, porque nem tudo precisa ser. Às vezes Ele trabalha à frente, enquanto me ensina a permanecer. O amanhã não nasce do acaso, nasce da mão do Senhor. Enquanto eu descanso em fé, Deus constrói com amor. Deus já está trabalhando no meu amanhã. O que Ele prometeu, ninguém vai frustrar. Deus já está trabalhando, mesmo sem eu ver. O que Ele escreveu no céu vai acontecer. Se hoje ainda não mudou, não é sinal de abandono. É Deus alinhando detalhes que eu nem percebo no sono. O Senhor prepara cenários muito além do que posso imaginar. O amanhã que Deus constrói, nenhuma força pode tocar. Construção, há respostas que ainda não chegaram, porque ainda estão sendo formadas. Deus não envia promessas vazias, Ele envia histórias completas e guardadas. O que Ele constrói no futuro começa no silêncio de agora. Enquanto eu aprendo a confiar, Deus trabalha sem demora. Pode o hoje tentar me assustar, pode o medo querer dominar, mas Deus já está à frente. O amanhã não é incerto quando está nas mãos do Senhor. Ele já decidiu o caminho, Ele já conhece o final. Deus já está trabalhando no meu amanhã. Minha esperança descansa no Deus que nunca falha. Eu confio, porque Deus já está